E aí, mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Tá vendo a foto desse vereador? Pois é, esse vereador, desde o começo da gestão, tem apenas 8 assessores. De 9 criados e 18 por direito. Tá vendo a foto dessa vereadora? Pois é, essa vereadora, desde o começo da gestão, tem apenas 6 assessores, de 9 aprovado e 18 por direito. Aí eu pergunto pra você, pra que 18 assessores? Responda você, nobre vereador, que tem mais do que 8 assessores. Estamos denunciando isso e solicitando junto ao Tribunal de Justiça e ao Ministério Público que se faça o que vocês aprovaram. Atribuição e assessoria. Durma com esse barulho, porque vai ter mais.